Alô, você! Tudo bem, pessoal? Sejam todos bem-vindos aqui no canal do Professor Yamar. Pessoal, é o seguinte. Hoje começa uma nova playlist. A playlist de hidrostática. Teremos 5 vídeos. 5. O primeiro é sobre densidade e pressão. O segundo, teorema de Stirling. Terceiro, princípio de Pascal. Quarto, paradoxo de Pascal. E, finalmente, o número 5, princípio de Arquimedes. Espero que você goste. Espero que você aprenda bastante. É importante você aprender. Você vai ter um bom compromisso no final do ano, né? Então vamos lá. Vamos aprender bastante. Vamos pra aula. É isso aí. Partiu pra aula, vem! I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. Densidade. Existe a tal da densidade absoluta, ou também conhecida como massa específica de uma substância. Imagine esse corpo aqui, ó. Caiu. Vamos tirar um pedacinho dele? Tira um pedacinho dele e você vai ver que vai ficar M1, massa 1, a massa que você tirou, mais o volume 1. Beleza. Tira outro pedaço. Completamente diferente esse pedaço, na verdade. Massa 2, volume 2. E aí, vamos fazer a razão entre a massa 1 e o volume 1, e você vai verificar que é exatamente igual a massa 2 vezes o volume dividido pelo volume 2. Portanto, se torna constante. Então, o que significa isso? Que a densidade absoluta é o valor da massa do corpo dividido pelo volume dele. E aí, qual a unidade que utilizamos no sistema internacional? Quilogramas por metro cúbico. Beleza? Agora veja bem, isso é a densidade absoluta, ou conhecido como massa específica. A densidade de um corpo vai depender da estrutura do corpo. Ou seja, eu tenho um corpo com massa M aqui e um volume V. Certo? Bom, já sabemos que a massa absoluta, a massa específica, a densidade absoluta, é a densidade, que é o massa dividido pelo volume. Agora, e se esse cara for oco? Ou maciço? Faz diferença? Faz. Vamos supor que ele seja maciço, todo o corpo envolvido. Como que eu calculo essa densidade? Exatamente igual à massa específica. É exatamente igual. Agora, e se for oco? Oco significa que ele não tem somente o mesmo material. Ele pode ser ar, pode ser um líquido, um fluido qualquer, outro elemento. Isso vai modificar completamente a sua densidade. O que vai ser? Vai ser a densidade menor do que a massa específica, porque ele é diferente. Então, para ficar bem entendido isso, eu vou trazer um exemplo. Acompanha comigo aqui, ó. Vamos lá. Sabendo que a temperatura de 4 graus Celsius, a densidade absoluta da água é de 1 grama por centímetro cúbico. Então, o que ele quer determinar? Qual o volume em metros cúbicos ocupado por uma tonelada de água a essa temperatura? Vamos lá. Volume em metros cúbicos. Observe que aqui eu tenho um valor de 1 grama por centímetro cúbico. Então, eu tenho que fazer uma regra de 3. Ou seja, a cada 1 centímetro cúbico, eu vou ter 1 grama. Portanto, quantos centímetros cúbicos equivale a uma tonelada? Bom, uma tonelada, eu tenho que analisar que é 1 vezes 10 a terceira quilogramas. Mas esse K é a mesma coisa que falar 10 ao cubo. Então, o que a gente vai ter aqui? 10 ao cubo vezes 10 ao cubo, que vai me trazer 10 à sexta. Então, essa situação de volume em centímetros cúbicos para uma tonelada é o mesmo que dizer 1 vezes 10 à sexta centímetros cúbicos. Portanto, 1 vezes 10 à sexta, C, só que é centímetro. C é aquela unidade de notação que a gente tem que fazer de menos 10 elevado a menos 2. Portanto, 10 a menos 2 ao cubo, certo? Isso vai me dar 10 a menos 6
E aí eu posso cancelar esses dois caras e tenho que o volume é de 1 metro cúbico. Olha só que interessante. Qual o volume em metro cúbico para uma tonelada de água? 1 metro cúbico. Simples, não? Portanto, uma caixa d'água, se eu tenho, desculpa, uma tonelada, eu vou ter 1 metro cúbico. Bom, que equivale a 10 ao cubo de quilogramas. Opa, desculpa. No sistema internacional, vamos ter 10 ao cubo, ou seja, 1.000 quilogramas por metro cúbico. E se eu tiver apenas 1 litro? Ó, 1 litro. Será que a densidade vai modificar? Pense comigo. Claro que não. Porque agora eu vou ter apenas 1 quilograma. 1 quilograma por litro. Observe que o valor está similar à mesma situação. Vamos diminuir um pouquinho mais e colocar apenas 1 centímetro cúbico. Certo? 1 centímetro cúbico. Assim sendo, 1 ml, que equivale a 1 ml, 1 litro equivale a 1.000 ml, ou 10 ao cubo. M é 10 a menos 3. Portanto, temos 10 ao cubo centímetros cúbicos por litro, o que equivale a 10 a terceira quilogramas. Pô, só anotação, pessoal. Então, 1 grama por centímetro cúbico é o mesmo. Então, eu quero que você observe o seguinte. A densidade da água, mesmo que aumente o volume, vai ser proporcional. Ou seja, 10 ao cubo quilograma por metro cúbico é o mesmo que dizer 1 quilograma por litro ou 1 grama por centímetro cúbico. Mesma situação. Agora, olha a letra B. Na letra B, você tem a ordem de grandeza do número de gotas d'água existente nesse volume. A ordem de grandeza. Então, vamos pensar. Lembra que o volume era de 1 tonelada. Bom, ordem de grandeza, eu tenho que analisar que existem uma quantidade de gotas para cada 1 centímetro cúbico. Então, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, dentro de 1 centímetro cúbico, eu tenho 20 gotas. Portanto, 1 centímetro cúbico equivale a 20 gotas. 1 metro cúbico vai equivaler a x gotas. Fazendo uma continha aqui bem simples, né? Verificaremos que temos esta quantidade aqui de 20 dividido por 10 menos 6, que é o mesmo que dizer 20 vezes 10 a sexta gotas. Então, a ordem de grandeza é a potência de 10 mais o valor mais próximo do valor de medida. Então, tem unidade aqui, ó. Esse U, 10 elevado a N. Onde esse U só vai ter algarismos de 1 a 9. Certo? Perfeito. Então, isso aqui é notação científica? Não, não está na notação científica. Tem que ter apenas um dígito. Portanto, isso aqui é o mesmo que dizer 2 vezes 10. Com 10 a sexta, eu vou ter 2 vezes 10 a sétima. Ficamos aqui com um dígito apenas. Portanto, a ordem de grandeza é isso aqui. Agora, veja só. 2 não é menor que a raiz de 10? Sem dúvida. Porque a raiz de 10 é 3,16. Portanto, qual é a ordem de grandeza? A ordem de grandeza aqui é de 10 elevado a 7 gotas. Simples, né, meu povo? Então, uma última observação é que, caso fosse maior ou igual a 3,16, somaríamos 1 ao expoente. Tudo bem? Agora vamos dar um pulinho lá em pressão. Vem comigo, ó. Pressão, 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 pressão. Olha só. Primeira coisa. Martelo bateu no prego. Ele entra. Fato. Agora, tenta bater no martelo. Ao contrário, batendo na, ao invés de colocar a ponta, botar a cabeça. Vai ficar difícil. Vai ficar complicado. Você pode até conseguir. Mas vai ficar mais complicado. Outro. Esse volume aqui, ó. Ele se transfere. Beleza. Agora, uma situação bacana, ó. Aqui você, quando ele vai mais rápido, você aumenta ou diminui a pressão? Tem muita gente que vai falar assim, professor, a gente aumenta a pressão. Não, cara, você diminui. Esse não pode ser chamado, mas não precisa diminuir a pressão, tá? Diminuir a pressão, diminuir a pressão. Melhor, diminuir a pressão externa e aumentando a pressão interna. Exatamente, ó.
ó, diminui a pressão. Você pode diminuir, você está diminuindo a pressão, tá? Pressão. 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 Ela tem relacionado com a área que vai ter o contato. Então eu vou aplicar uma força aqui, ó. Apliquei uma força onde eu tenho minhas componentes. A força normal e a força tangencial. Beleza? Bom, nessa situação eu posso ter esse camarada que é o mais importante para mim, que é a força normal, onde essa pressão vai estar relacionada à força aplicada sobre a área. Então, se você está diminuindo a área, você está aumentando a pressão. A pressão de cada mangueira, a pressão de lá está diminuindo, tá? Tudo bem? Então, força tem que ser em newtons, área em metro cúbico, e vou ter newton por metro cúbico, ou simplesmente pascal. Certo? Muito bom. Bom, importante que existem outras medidas de pressão, como ATM, centímetro de mercúrio, o próprio pascal. Então, um ATM equivale a 101.298,2 pascal. A gente dá uma arredondada aqui violenta para facilitar nossos cálculos. Então, um ATM é 10 a quinta pascal. Pronto. Isso já ajuda bastante, já resolve bastante coisa. E se tiver em centímetros de mercúrio, 76 centímetros de mercúrio. Ou nada mais nada menos que aproximado a 10 MCA. 10 MCA significa 10 metros por coluna de água. Tudo bem? Perfeito. Aí, esse cara de 10 metros por centímetro de água é o mesmo que dizer o seguinte, pessoal. Bom, pensa comigo. Imagina um canudo gigantesco, um canudo de 11 metros. 11 metros de canudo. Cara, 11 metros de canudo. Se você tem 11 metros de canudo, o que significa isso? Significa que você não vai conseguir tomar esse copo. Por quê? Porque com mais de 10 metros, eu tenho que ter uma pressão acima de um ATM. Então você não vai conseguir beber. Simples, né? Que ideia mais massa, cara. Centímetros de mercúrio, 76. Metro de coluna de água, 10 metros. 10 metros, tá? Máximo possível. Pessoal, vocês acreditam que acabamos a aula? Agora, nossa próxima aula é referente a Plano de Steven, que é a segunda aula da nossa playlist de hidrostática. Te aguardo.